Salmo 89, verso 20 diz assim: achei a Davi, meu servo, com o meu santo óleo ungi. A minha mão será firme com ele, o meu braço fortalecerá, o inimigo não importunará, não afligirá o filho da perversidade. Eu esmagarei os seus inimigos perante a sua face e ferirei os que o odeiam. O meu amor fiel estará com ele e em meu nome será exaltado o seu poder. Porei a sua mão sobre o mar e a sua direita sobre o rio. Tem alguém aqui que Deus vai te vai pegar hoje aqui de uma forma sobrenatural. Deus te trouxe aqui para salvar a tua vida hoje. Verdade, irmãos. Tem pessoas aqui que tentaram contra a sua própria vida. Deus te trouxe aqui hoje por causa disso, para salvar a tua vida e salvar o teu lar. Essa palavra vai te pegar por dentro hoje. Sim, eu sinto isso no meu espírito. Porei a minha mão sobre o mar, versículo 25, e a sua direita sobre os rios. Ele me invocará dizendo: tu és o meu Pai, meu Deus, a rocha da minha salvação. Também lhe darei o lugar de primogenitura, ou de primogênito, o mais elevado dos reis da terra. O meu amor lhe manterei para sempre, e a minha aliança lhe será firme. Conservarei para sempre a sua descendência e o seu trono como nos dias do céu. Se os seus filhos deixarem a minha lei e não andarem nos meus estatutos, se profanarem os meus preceitos e não guardarem os meus mandamentos, eu os punirei das suas transgressões com a vara e a sua iniquidade com açoites. Mas não retirarei totalmente dele o meu amor, nem faltarei a minha fidelidade. Não quebrarei a minha aliança, não alterarei o que saiu dos meus lábios. Uma vez para sempre jurei por minha santidade, não mentirei a Davi. A sua descendência durará para sempre e o seu trono será como o sol perante mim. Louvado seja o nome do Senhor. Irmãos, essa palavra está dentro do meu coração. Achei Davi. Esse achar não é de achar de alguém que não sabia onde estava. É alguém que achou e disse assim: ó, está aqui, agora é um modelo. Estenda sua mão para cá, me abençoa. Eu recebo em nome de Jesus. Que a palavra que sair da minha boca hoje toque o seu espírito, pegue você por dentro, alinhe seu coração, leve você para lugares que você nunca andou no Senhor, em nome de Jesus. Nós declaramos isso para a glória de Jesus. Aleluia. Amém. Louvado seja Deus. Cada dia mais o Senhor está apertando a igreja para que ela fique mais bíblica. E foi tão interessante. Quem lembra do Assir? Lembra do Assir? O Assir era um cara que em 1998, há 20 anos atrás, eu estava pregando em Balneário, em Blumenau. O Assir era um hippie. E eu estava pregando em Blumenau e eu tinha umas fitinhas, cassetes assim do meu testemunho. E aí eu disse: eu quero dar essa fita para alguém que está aqui. Era um culto da tarde, era a tarde da bênção, lá no Centro Evangelístico, na Avenida 7 de Setembro, em Blumenau. Pastor Evaldo Coelho, que era o pastor de lá, e eu pregava lá toda quarta-feira tarde, terça-noite e quarta-tarde. Pregava aqui no CI terça de tarde, corria de carro lá, pregava terça-noite, dormia lá, pregava quarta de tarde, corria para cá para pregar aqui na quarta-feira de noite. E eu fiz isso por 2 anos. E o Assir, ele era um hippie. E aí eu peguei a fita e disse: quem quer essa fita? Todo mundo levantou a mão e o Senhor disse: dá para uma pessoa que eu vou te mostrar. Eu desci e fui andando. Quando chegou na última fila, estava o Assir com uma mochila. Eu olhei para ele, ele muito doido, catinga de maconha era tão grande. Eu disse: ó, Deus mandou te dar essa fita aqui, e Deus disse que tem uma obra linda na sua vida. Ele olhou para mim e disse: só pode crer, cara. Pô, que loucura, velho. E eu disse: meu Deus, era esse cara mesmo, será? Será que eu não errei o foco? Mas tá, fui, voltei para o altar. E ele pegou a vida. Eu gostou para todo mundo. Eu voltei para o altar. Alguns dias depois, naquela fita tinha o telefone do SOS Vida Jovem. E o Assir nos procurou e foi para o SOS Vida Jovem.
E lá no SOS era muito louco, porque você ia lá, o Assis estava conversando com as árvores, ele falava com a lua, ele chegava e dizia assim, cara, eu ia lá no SOS, eu pregava muito lá na época, ele dizia assim, mano, tu já te ligou na lua, cara? Eu digo, já me liguei. Cara, que sinistro a lua. E ele falava com um passarinho, ele era assim, era uma coisa, mas Deus foi trabalhando no coração dele. Amém? Deus foi trabalhando no coração dele. Porque Deus não procura professores de amor. Deus procura amantes. Deus não procura alguém que ensina amor com a sua mente, mas nunca provou no seu coração. Amor não se ensina, amor se vive. Amém, querido? Amém? Você pode vir aqui e falar do amor de Deus, mas só experimentar na mente, nunca provar no seu coração. E a minha oração é que o Senhor sincronize a nossa mente com o nosso coração, para aquilo que temos falando, realmente estejamos vivendo. Em nome de Jesus. E o Assis foi para a casa de recuperação, ficou lá um ano, depois ele voltou para a igreja de Blumenau. Ele trabalhou lá na igreja como zelador, ele cuidava da igreja, limpava as cadeiras e tal. Aí foi a diácono, depois a gente mandou ele para Jocum. Ele ficou 3 ou 6 meses na Jocum, eu não lembro. E aí ele dizia para mim, pastor, cara, eu preciso casar, velho. Cara, eu preciso casar, senão eu vou morrer, cara. E aí, mas casar, quem é que queria casar com assim? Ninguém queria casar com assim. E aí chegou uma moça na igreja chamada Maria Tereza. Quando ela entrou, eu digo, então vem em mim a palavra do Senhor. Aí ela se olhou, eu olhei e disse, ó, dá liga. Aí ela se é casamenteira. Ela já casou uns 20. Aí ela olha para um, olha para o outro. E vocês, nunca conversaram? E ela dá um jeito. Casar é bom. Aleluia. Né? Casar é bom. E aí deu certo. Aí eu fui apresentar os dois. Aí ele chegou. E aí ela disse só. Ele disse, e aí, pode crer. Ela disse, então. Mas foi muito forte a conversa deles. Assim, foi muito profunda. Mistério. Foi só no mistério. Só no Ramanai. E aí casaram, irmão. E eu fiz o casamento dos dois lá no sítio. Ele entrou descalço, com uma bata branca, né? E ela entrou, aí vieram de carrocinha, né? Pegamos o cavalo do SOS, a carroça do SOS, enfeitamos tudo, lá veio a Maria Tereza. Aí eu assim, para na minha frente, esse cara é muito louco, né? E eu disse assim, ó. Aí fui fazer os votos. Eu disse. Já foi a minha mensagem pro saco, meu irmão. O Assis atrapalha até quando não tá aqui, rapaz. E aí, parei na frente dele e disse: fiz os votos, você promete amar esta mulher na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, você promete. Ele disse, ela disse, promete. Eu disse para ele, agora, você promete amar essa mulher na saúde, os votos, saúde da doença, né? Promete compartilhar com ela a sua vida, os seus sentimentos e os seus bens. Ele disse, cara, eu não tenho nada, velho. Eu compartilhar o quê, cara? Eu não tenho nada. Essa doida quer casar comigo, eu não tenho nada. Irmãos, eles vieram para Itajaí, trabalharam com a gente aqui, para ser rápido. Alugamos uma casa para eles e eles vieram trabalhar. O Assir aqui, ele é muito bíblico, ele estuda muito a Bíblia. Um cara precioso, é um viajão, mas ele estuda muito a Bíblia. Aí um dia ele me chamou e disse, pastor, essa não é minha vida, cara. Deixa eu ir para a rua, velho. Deixa eu ir para a rua. Eu disse, mas como assim? Ah, cara, eu vou para a rua. Aí eu disse, tá, eles compraram 2 mochilas. Escuta isso, irmão. Eles compraram 2 mochilas. As coisas deles da casa, um pouco eles deram. Algumas pessoas compraram os eletrodomésticos. Um dia de noite, aqui no domingo, eu fiz uma oferta para os dois. Os dois botaram uma mochila, cada um nas costas, e saíram por esse corredor fora aqui. Foram para a rodoviária pegar o ônibus. Eu disse assim, mas, ô, cara, deixa
A rua me conhece. Eu tenho autoridade nas ruas. Pegou um ônibus até Santos, e de Santos ele foi de praia em praia, de acampamentos e acampamentos hippies, e foi ganhando pessoas e parou na Bahia. E essa semana ele me ligou que ele estava inaugurando a igreja biblicista. Ele disse: cara, minha igreja é muito louca, pastor. Tu precisa vir aqui, velho, dar uma palavra para essa galera aqui. É muito louca, cara. Ele trabalha com pessoas de rua, com hippies, com pessoas que jamais talvez entrariam numa igreja. Irmão, eu não me envergonho do evangelho, porque é poder de Deus para salvação. Deus tem os seus meios, Deus tem as suas formas. Deus ama, quando Deus ama e pronto. E quando Ele acha, Ele diz: achei, eu escolhi. Deus queria salvar uns hippies, talvez nenhum engravatado conseguia fazer isso. Deus foi lá num lugar onde tinha um hippie com o coração direto ao do Senhor. O Senhor pegou ele, transformou, deu uma esposa. Ele tem duas filhas hoje e é um homem de Deus. De vez em quando ele manda os videozinhos da casa dele, aquela correria dentro de casa. Ele diz: cara, minha casa é muito doida. Deixa eu te falar, querido. E você se prepare para ser impressionado por Deus nos próximos dias. Se prepare para ser impressionado por Deus, porque a igreja não é retentora da glória de Deus. A igreja acha que muitas vezes Deus precisa prestar conta com ela do que Deus está fazendo. A igreja não é a retentora da glória, ela é o canal da glória, ela é a ação da glória de Deus na terra. Mas ela não é a retentora, então nós precisamos entender isso. Precisamos voltar a ser o canal de Deus. Amém? Porque Deus vai fazer coisas sobrenaturais nos próximos dias. Você vai se impressionar com você. Agora você precisa partir de um princípio: Deus te ama, te escolheu, te chamou. Aleluia. Senão você vai ficar a vida inteira fazendo algo para se sentir alguém. Você não tem que fazer algo para se sentir alguém. Você tem que se sentir alguém porque Deus te ama. Então sim, você pode partir para fazer algo. Porque todo mundo que faz algo para se sentir alguém é porque é carente, irmão. Está lidando com rejeição, está lidando com dificuldade emocional. Eu não posso comprar amor pelo serviço. Eu não posso comprar amor pelo serviço. Eu tenho que trabalhar porque eu amo Jesus. E por isso eu vou fazer. Quando Deus chamou Pedro para cuidar da igreja, Jesus não disse para Pedro: Pedro, tu ama essas pessoas, tu ama a igreja, tu ama essa cidade. Não, ele disse: Pedro, tu me amas. Pedro disse: eu te amo. Ele disse: então apascenta minhas ovelhas, então cuida delas para mim. Porque tudo que você faz, não que não partiu do amor que você tem a Deus e do amor que Deus tem a você, muitas vezes nós podemos estar fazendo por interesses pessoais, não tem a ver. Eu quero ler outro texto para a gente entrar na mensagem. Abra comigo Mateus 12, 18 a 21. Quando o Senhor diz: achei, achei e pronto, está achado, já era. Amém? Esse achei não é porque ele não sabia onde estava. E hoje Deus vai te achar aqui, amém? Hoje o Senhor vai te achar aqui no meio, já era. Ele disse: achei Davi o meu servo, com o meu santo óleo ungi. Quando Deus acha, Deus separa. Amém? Esse achei não é porque eu não sabia onde estava. Ó, achei, agora esse é o modelo. É isso que ele está dizendo. Mateus 12, versículo 18, diz assim: aqui está o meu servo que escolhi, o meu amado, a quem minha alma se compraz. Porei sobre ele o meu espírito e anunciará juízo aos gentios. Não contenderá, nem clamará, nem alguém ouvirá pelas ruas a sua voz. Não esmagará o caniço quebrado e não apagará a mecha que fumega, ou a chama que fumega, ou o pavio que fumega, até que faça triunfar o juízo, e no seu nome os gentios esperarão. Claro, isso aqui Isaías 42 estava falando de Jesus. Mas deixa eu usar esse texto, agora deixa eu ler esse texto em outra tradução. Na tradução A Mensagem diz assim:
observe bem o meu servo, meu escolhido, eu o amo muito e tenho muita alegria nele, meu espírito nele está, ele decretará justiça às nações, mas ele não gritará, não levantará a voz, não haverá comoção nas ruas, ele não desrespeitará os sentimentos de ninguém, nem o deixará de lado, antes que você perceba, a justiça triunfará. O simples som do seu nome infundirá esperança, mesmo entre os que vivem longe e não creem. Irmão, Deus está comissionando de novo nesses dias. Nesses dias Deus está comissionando de novo. E não tem a ver só com chamados eclesiásticos. Não tem a ver só com chamados para pregar num púlpito ou numa plataforma, não. Deus está comissionando para todas as áreas. Deus vai comissionar comerciantes, industriais, esportistas, artistas. Deus vai comissionar professores, doutores, em todas as áreas de uma sociedade. Deus está comissionando, escolhendo homens e colocando eles em lugares de influência e de referência. Se prepare para os próximos dias. Você vai ver isso acontecendo. Pessoas vão começar a adorar a Deus dentro de uma loja. Você vai passar ali na Exil Luz em Itajaí, você vai ver pessoas adorando a Deus e o fogo de Deus caído naqueles lugares. Se preparem, você vai ver isso com os seus olhos. Aleluia. De repente uma criança, antes de começar a aula, a professora vai perguntar: quem quer fazer uma oração? Uma criança vai fazer uma oração dentro de uma sala de aula, e toda a sala será cheia da sua glória. Crianças serão batizadas com o Espírito. Ei, eu estou profetizando, Brasil. Nós estamos declarando o que vai acontecer nos próximos dias. Assim será. Agora, eu preciso saber quem eu sou. Eu não posso ficar mendigando amor. Eu não posso me comportar como se Deus não me amasse. Quando Deus te encontra, ele te coloca em um processo. Para que que Deus me coloca num processo? Para que você se encontre. Porque Deus já te encontrou. Quem precisa se encontrar agora é você. Deus te encontrou e te ungiu, te separou. E eu quero usar aqui uma palavra da pastora Vanessa lá na quinta-feira, num movimento profético que estávamos. Essa palavra foi liberada por ela. Não é tempo de ouvir muitas coisas. Não é tempo de ler muitas coisas. É tempo de ouvir o Senhor. É tempo de ouvir o que Deus está dizendo, de dobrar o joelho e ficar ali até Deus falar com você. É tempo de perseverar em algo que você crê. Não é tempo, eu orei aqui, não deu certo, vou ligar para o outro para orar por mim, vou aqui para orar. Não é tempo de, eu vou aqui nessa conferência, eu vou na outra, perdido, doido, com rodinha no pé para lá e para cá. Não, é tempo de você se esconder no Senhor. É um tempo de solitude, é um tempo de você fechar os ouvidos para tudo e para todos. Sim, é um tempo de você ouvir o Senhor, porque nesses dias proféticos você precisa estar posicionado para ouvir o que os céus estão dizendo. Ah, meu irmão, e você vai ver o que os céus estão dizendo. Olha, se eu fosse ouvir todo mundo que já disse, não vai dar certo. Você não pode, você não sabe, você estudou pouco, você nem sabe falar português direito. Daí eu digo, não é direito, rapaz, é direito. Se eu fosse ouvir todo mundo que já desanimou, deixa eu te falar uma coisa. Você não é o que você pensa que você é. Você não é o que as pessoas dizem que você é. Você não é o que você acha. Você é o que Deus disse. E se Deus disse, acabou. Acabou, presta atenção. Acabou. Ouça o que ele diz a seu respeito. Ele disse, achei Davi, o meu servo, com meu santo óleo ungi, minha mão será firme com ele, meu braço fortalecerá, o inimigo não lhe importunará. E Deus está dizendo o seguinte: olha que amor é esse, que amor é esse. Ele está dizendo, se os filhos dele não obedecerem, eu vou castigar, a vara vai pegar, mas eu também não, Deus falando, eu não vou cortar eles de uma vez, né? Porque eu tenho uma aliança com Davi, eu não menti para Davi. Quer saber de uma coisa? Tem gente da sua família que vai ser abençoada porque Deus tem uma aliança com você. Tem gente da sua descendência que vai para a eternidade porque Deus tem uma aliança com você. Inquebrável, meu amigo. Olha aqui para mim. É inquebrável. É
inquebrável. Você não pode fazer nada para diminuir isso. Deus não te ama mais do que Ele pode te amar, porque Ele não tem amor, Ele é amor. Se Ele não pode te amar mais, você pode fazer alguma coisa para aumentar o amor de Deus? Não. E se você não pode fazer nada para aumentar, você também não pode fazer nada para diminuir. É, pastor, mas eu fiz muita coisa errada. Mas aí é o seu orgulho que não deixa você voltar. É o seu orgulho que acha que tem que ser aceito por mérito, não por misericórdia. Você não tem que ser aceito por mérito. Você tem que ser aceito por misericórdia. Você não está aqui porque merece, está aqui porque Ele te ama. Sim, Ele te ama. Aleluia. Quando Deus te encontra, Ele te coloca em um processo para que neste processo você se encontre. E aí você vai encontrar você, e você vai encontrar em você o que Deus encontrou. Porque Deus não vê como vê o homem. Os meus pensamentos são mais altos que os seus. Se veja como Deus está vendo você. Sabe qual é a diferença do rei Saul e do rei Davi? É que Davi resolveu dar certo, e Davi acreditava no amor de Deus. E Davi não argumentava, não dava desculpas para o seu fracasso. Quando ele pisou na bola, ele se jogou no chão e disse: eu pequei, eu sou um Zé Mané, eu errei. Ele não dava desculpas, ele simplesmente amava Deus e sabia que era amado por Deus. Agora veja bem, Davi foi substituto de Saul, mas para Davi não tinha substituto. Deus continua na sua casa. É o que Deus quer fazer com você. As suas escolhas hoje, vai, o cetro não se apartará mais da sua casa. Você está entendendo o que eu estou dizendo, irmão? O cetro de justiça não se apartará mais da sua casa. Agora, ninguém vai aprender a ser alguém enquanto não aprender a lidar com a rejeição, com a solidão, com a injustiça, com a traição. Ninguém vai aprender a ser alguém. Pegou isso? Até rimou. Ninguém vai aprender a ser alguém enquanto não aprender a lidar com esses sentimentos. Pastor, mas eu sou do reino de Deus. Mas vai ter que aprender a lidar com o reino das trevas. Pastor, mas ninguém me honra. Primeiro você vai ter que aprender a lidar com a desonra. Porque depois que você aprendeu a lição da desonra, é que Deus te honra. Se você está cobrando honra, não é honra que você quer, é bajulação. Porque quem quer honra, não precisa buscar honra. Quanto mais você se esconder da honra, mais a honra vai correr atrás de você. Honra você não precisa pedir, não precisa buscar. Ah, mas eu fui lá e ninguém me honrou. Ei, olha aqui. Ah, você quer ser honrado? Não busque honra. Aprenda a lidar com a desonra. Aprenda a lidar com a traição. Aprenda a lidar com a solidão. Aprenda a lidar com a injustiça. Irmão, nem a família de Davi, nem o pai o reconheceria como filho. Reconheceu como filho. Não? Como que não? Como o senhor afirma isso? Irmão, o profeta chegou e mandou chamar. Chama os teus filhos. Ele chamou os sete e não chamou Davi. Ele chamou os sete filhos e não chamou Davi. Davi era desonrado pelos seus pais, era desonrado pelos seus irmãos. Mas num tempo de desonra, Deus foi lá, disse: vai lá naquela casa lá. Deus não veio honrar a honra. Olha aqui para mim, Deus nunca veio honrar a honra, Ele sempre veio honrar a humilhação. Quando Deus entra em um lugar, Ele não entra para honrar a honra, Ele entra para honrar a humilhação. Deus nunca entra em um lugar para honrar a honra. Pegou isso? Grava isso, porque isso vai mudar a sua vida. Deus não entra em um lugar para honrar a honra, Ele entra em um lugar para honrar a humilhação. E
Quanto mais você se humilha, mais honra Deus vai te dar. Quanto mais você desce, mais ele por alto te leva. Quanto mais você mergulha profundo, mais nos altos lugares ele te leva. O caminho para cima e para baixo sempre foi assim. Humilhai-vos, ele que diz, humilhai-vos debaixo da potente mão do Senhor, para que a seu tempo ele te exalte. Alguém pode dar um glória a Deus comigo por isso? Ei! Aleluia! Deus está pegando você aqui, eu sei que está. Sabe por que Samuel disse: ninguém vai sentar à mesa enquanto ele não chegar? O cara que não foi chamado, o cara que não foi chamado para estar na mesa com o profeta disse: agora ninguém vai comer enquanto ele não chegar. Aí entra aquele ruivinho, sardentinho, com a funda pendurada no pescoço, o estilingue, calcinha curta, de conga, né? Pai, o senhor me chamou? Aí chamamos, filho. Quando ele entra, o Senhor diz: Samuel, ele. Samuel entra em parafuso, mas peraí, não é? Não, é esse menino aqui, menino, 17 anos, 18 anos, não tinha mais. Cara, que doideira que Deus faz. Deus levanta as coisas loucas do mundo para confundir as sábias. Deus levanta as que não são para confundir as que são. Ei, olha aqui para mim. Se Deus levanta as que não são, por que que você quer ser? Se Deus só levanta as coisas que não são, por que que você quer ser? Quando você quer ser, é você que está tentando se levantar. Não foi Deus que te levantou. Quanto mais você se humilhar, mais Deus vai te exaltar. Teus lugares preparados por Deus. Deus tem lugares preparados nessa nação. Lugares de posição. Lugares no judiciário, no executivo, no legislativo. E Deus vai dar para pessoas humildes de coração. Se prepara, porque Deus vai dar lugares na igreja. Deus vai levantar. Você vai ver nos próximos dias, Deus vai começar a levantar igrejas insignificantes, pessoas que não estão na mídia, pessoas que estão lá num buraco, lá em alguma cidade, num canto da cidade. Deus vai começar a levantar essas pessoas. Amém, aleluia. Você pode dar um glória a Deus por isso e dizer: Deus, me ensina a viver assim, Senhor. Se Deus só levanta os que não são, por que que eu quero ser? Eu tenho que não ser, Fernando. Quanto mais eu não sou, mais eu vou ser para ele. Quanto mais eu não sou, quanto mais eu tento provar para ele que eu sou incapaz, ele disse: fica tranquila. Quanto mais você tenta provar que você é incapaz, que você não consegue, que você tem medo, que você é inseguro, olha aqui para mim. Oh, inseguro, olha aqui para mim. Você está no caminho certo. Fica tranquilo. Quanto mais você se sente inútil, mais ele vai te tornar útil. Quanto mais você se sente um zero à esquerda, descapacitado para aquilo, quanto mais você se sente um nada, ele vai dizer: achei, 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 achei. Agora sabe o que eu vou fazer? Eu vou ungir com o meu santo óleo. O cetro não se apartará mais da sua casa. Ninguém mais vai tirar esse cara daí, essa mulher daí, essa pessoa daí. Sabe por quê? Porque foi Deus quem fez. Ah, levanta um. Ah, não, dá um glória a Deus aí. Dá um glória a Deus. Estou falando de você. A Bíblia ensina, a Bíblia diz: quando eu chegar numa festa, vou por última cadeira, porque daí alguém me chama para frente. Quando eu chego no lugar, seja o último, não o primeiro. Se quiserem dar o primeiro, eles chamam você e dão o primeiro para você. Mas não procure isso. Deixa que Deus te dá. Porque se Deus te dá, ninguém tira mais você. Agora, se Deus não te der, você está sempre querendo o que não é seu.
Se Deus te der, acabou, já era. O que Deus coloca nas suas mãos, ninguém pode tirar. O que Deus te deu é seu, e é seu, e acabou. Achei. Quem está feliz com Jesus? A minha pergunta é: e Jesus está feliz com você? A minha vida tem agradado o coração de Deus? Irmãos, Deus não vai no lugar por causa da honra, Ele vai por causa da humilhação. Quanto mais humilde, mais honra Deus derrama. Amém? E quando você vê soberbos caindo, é Deus abatendo. E quando você vê humildes crescendo, é Deus fazendo-os crescer. Sabe por que Samuel disse: ninguém senta à mesa até que ele chegue? Porque ele tinha sido humilhado no meio dos seus irmãos, e o Pai te honrará no meio da humilhação. Muitos de nós, irmãos, muitos, porque eu também preciso me incluir aí, porque foi uma coisa que eu precisei aprender a vencer: a rejeição. Ela vai gerando em você a carência. E aí nós vivemos por causa da rejeição e da carência, a gente vive se esforçando para agradar a Deus e impressionar pessoas. E isso pode ser frustrante. Se a base da minha busca for carência, eu preciso agradar a Deus, e as pessoas vão ficar impressionadas com as suas atitudes. Isso não tem problema, você impressionar pessoas e agradar a Deus. Mas quando a base dessa busca é a carência, aí sim tem muito problema. E aí, por causa da carência, nós temos dificuldade de lidar com as podas. Nós não entendemos o que diz João 15:2, que diz que aquele que dá fruto, o que é que ele faz? Ele poda. Para que ele poda? Para que dê o quê? Mais fruto ainda. Está sendo podadinho? É porque tem muito fruto aí. Se Deus está te podando, de vez em quando alguém vem, cá. Aí você diz: puxa, agora que eu estava indo bem, alguém vem, cá. Deus diz: é meu, fica tranquilo. É para você dar mais fruto ainda. Amém? Quando chega a época da poda, se você não tiver resolvido na carência, na rejeição, você tem dificuldade de lidar com a poda. E aí, sabe o que é que o humanismo fez? O humanismo tirou a correção do amor. E aí, toda vez que eu tenho que ser corrigido por Deus ou por alguém, a impressão que dá é que eu não sou amado. Não, mas o Deus que nós servimos, Ele ama, corrige aquele que ama e que tem por filho. Se é Deus que está corrigindo, se alguém está exigindo algo de você, olha aqui para mim. Você está no lugar de muita exigência. As pessoas estão exigindo de você, exigindo o tempo inteiro. É porque a obra é grande. Porque as exigências são para os íntimos. Não são para os crentes normais que vão na igreja fazer campanha para ficar rico. As exigências são para os íntimos. Quanto mais íntimo de Deus, mais exigências virá sobre a sua vida. Quanto mais íntimo, parece que todo mundo pode, menos você. Você já teve essa impressão? Quem já teve essa impressão? Que todo mundo pode, mas quando é comigo parece que o negócio estreita. Por quê? Porque as exigências, quanto maior for a obra, quanto maior for o propósito, quanto maior for, maior será a exigência. Imagina, irmão, Sansão chegando na escola, os meninos tudo arrumadinho, e ele com aquele cabelão. Disse: mãe, corta meu cabelo. Não, meu filho, não pode. Por quê? Porque Deus falou que não. Mas mãe, todo mundo corta, mas você não, meu filho, você é um libertador. Tem uma palavra sobre a sua vida, sobre a sua vida. Você vai derrotar os filisteus. Diga isso para os seus filhos. Sabe por que você é exigido? Eu digo isso para os meus filhos. Eu digo isso: nós não fomos chamados para andar no raso, nós somos chamados para andar em lugares profundos. Amém? Ensine para os seus filhos: os nossos lugares são profundos. Ah, mas todo mundo faz, mas por que eu não faço? Por que não? Você é meu filho, você é diferente. Aleluia, sobre você pesa o Espírito da glória de Deus. A unção de Deus vai te catar nos próximos dias. Aleluia. O coração de Deus, irmãos, Ele bate por nós, Ele não bate contra nós. Pastor, você acha que Deus tem alguma tristeza? Eu acho. E a tristeza de Deus reside
em pelo menos três coisas. Deus se entristece sim quando eu tenho medo dele. Quando eu tenho medo de Deus, por não conhecê-lo, eu o trato como eu acho que ele gosta. Uma vez o meu amigo, pastor Luciano Subirá, pregou uma mensagem, eu acho que até virou livro, Até Que Nada Mais Importe. E ele estava pregando naquele dia e aconteceu isso comigo, na minha casa. E tem algumas coisas que eu quase não gosto de fazer. Por exemplo, fazer compra. Eu não gosto de ir no mercado fazer compra. Eu gosto de ir sozinho, que eu vou lá, pego quatro coisas, boto tudo. Às vezes compro até o que não precisa e deixo de comprar o que precisava. Mas quando a Iraci vai, ela diz: vão comigo, vamos. Eu vou. Eu odeio aquele mercado, irmão. Porque você tem que entrar em todos os corredores. Você vai e volta, vai e volta, vai e volta, vai e volta. Aí não leva. Aí quando chegar no último corredor, ela diz assim: pega lá para mim, pega, vou levar. Aí você vai lá com ódio, assim, pega aquele negócio e bota no carrinho. E assim, é 2 horas para fazer uma compra, demora demais. Meu Deus. E eu sei que. E aí ela fica nervosa, porque eu fico: vambora, volta, tá na hora, já acabou, né? Faz tempo, né, amor, que eu não vou, né? Estou viajando bastante, glória a Deus. O Senhor abriu as portas. Aleluia. Então, mais uma vez ela me falou uma coisa. Que naquele dia o Luciano estava pregando, ele estava contando um caso que eu até achei que era comigo. Que eu disse: mas eu não estou aqui fazendo compra com você. Ela disse: eu não quero que você venha fazer compra, eu quero que você queira vir. Então tem muitas coisas que a gente faz para Deus, Deus olha para a gente e diz assim: eu não quero que você faça, eu quero que você queira fazer. Eu não quero que você me ame, eu quero que você queira me amar. Eu quero que você me busque porque você quer. Não é porque você tem necessidade. Não é porque você está privado de alguma coisa. Não é porque a tua vida deu errado e agora não. Eu quero que você esqueça tudo que eu posso fazer por você. Uau, eu falei tudo. Eu quero que você esqueça tudo que eu posso fazer por você. E você mergulhe no meu coração e me ame. E se nada der certo na sua vida, você continue me amando. E se eu não te devolver tudo que você perdeu, que você continue firme comigo. Que se eu não te der tudo que você quer, que você continue me adorando. Ei! O meu amor ainda é incondicional por você. Eu te amo no lixo. Eu te amo na prostituição. Eu te amo nas drogas. Eu te amo no adultério. Eu te amo aonde você estiver. Eu te amo. E por que que você não me ama do mesmo jeito? Não fale de amor para Deus se você não o ama incondicionalmente. O amor de Deus é incondicional por nós. Se você não estivesse aqui hoje, estivesse se drogando, Deus estaria te amando ainda. E se você não estivesse aqui com as mãos levantadas, estivesse na cama de outra mulher, Deus ainda continuaria te amando. E se você estivesse fazendo mal para alguém ou fazendo um assalto agora nesta hora, Deus ainda continua te amando. Então se você tomou uma decisão de amá-lo e de abandonar toda a sua vida por causa dele, ei, abate o pé e não sai daí, amigo. Seja incondicional com ele também. Seja incondicional com ele. A tristeza de Deus reside no medo que nós temos dele. Segundo, no medo de viver a vida que ele nos deu. Terceiro, no medo de nós mesmos. Medo das nossas reações. E por que que as nossas reações são tão compulsivas? Nos falta amor. Nos falta. Só Deus pode me ensinar sobre isso. Só ele pode me ensinar sobre ele mesmo. Eu não posso fazer cursos para aprender a amar a Deus. Você pode fazer cursos para aprender a Bíblia. Estude a Bíblia, eu estudo bastante. Nós temos muitos cursos bons aqui que vão te ensinar sobre Bíblia, vão te ensinar comportamentos, vão te ensinar sobre princípios. Mas você pode aprender tudo sobre isso e não ter um coração apontado para o Senhor.
O que nós precisamos é entender que Deus me encontrou, Deus me achou, e Ele me ungiu, e eu sou amadinho dEle, e acabou. E não ouça mais ninguém ao contrário. Deus não te ama, Deus não para. Ouça, Deus me ama. E se Deus me ama, eu me amo. E se eu me amo, eu amo você. Aleluia. Só Deus pode me ensinar sobre Ele mesmo, sobre a vida e sobre você. Ei, olha aqui para mim. Ele segura na sua mão. Não tente segurar na mão dEle. Deixa que Ele segure na sua mão. Porque se você segura na mão dEle, toda vez que o sapato aperta, você solta. Deixa Ele segurar na sua mão. Já viu quando você atravessa uma criança na rua? Ela não pega na sua mão, é você que gruda nela. Não é? É ou não é? Você está dizendo que você está seguro. Deixa que Ele segure na sua mão. Você não tem que segurar na mão dEle. Você só precisa confiar que Ele está segurando. Confie que Ele está segurando na sua mão. Confie que Ele está fazendo. Nada que existe pode existir fora dos limites da presença de Deus. Em Deus nada é irrelevante ou menos importante. Tudo que parte de Deus é muito importante, é muito relevante. Eu fico imaginando, depois você lê Gênesis capítulo 3, versículo 8 e 9, as horas passam, quando Adão se esconde e Deus entra no jardim e diz: aonde estás, Adão? Já sabendo onde ele estava, já sabendo o que tinha acontecido, e Deus faz a pergunta chave: aonde estás, Adão? Quando Adão e Eva, irmãos, eles se esconderam depois da queda, eles se tornaram o nosso modelo de comportamento. Por isso que toda vez que a gente pisa na bola, a gente tenta se esconder, porque eles se tornaram o nosso modelo de comportamento. Não. Ou fugimos da nossa realidade ou forjamos um falso eu. E o falso eu, sabe o que acontece com ele? Ele é admirável, ele é cativante e ele é superficialmente feliz. Esse é o falso eu. Por trás de uma aparência bonita, maduro por fora, mas verde por dentro. Um estereótipo perfeito, mas um interior frustrado. Quando Deus perguntar onde eu estou, diga para Ele onde você está. Se revele, se mostre para Ele. Você se mostra para tanta gente, se mostra para Ele. Olha aqui para mim, se mostra para Ele. Essa ajuda que você busca, ninguém pode te dar. Nós, os conselheiros, essa casa aqui, irmãos, é uma casa que atende gente o dia inteiro. Eu fico, às vezes, até eu passo ali para ir para a minha sala, para o escritório, eu fico pensando: meu Deus, como é que esse povo aguenta? É o dia inteiro atendendo gente. O dia inteiro atendendo pessoas. E às vezes é a mesma pessoa por vários meses. Meu Deus, é barba, cabelo e bigode. Faz tudo. Eu fico pensando como que eles podem. Então nós estamos ali tentando tirar os carrapichos, tentando tirar algumas coisas, muitas pessoas, muitas. Mas tem coisas que só Deus pode fazer com você. Tem chaves que é só Ele que pode virar na sua vida. Deus é o Deus ainda que sai ao seu encontro. É o Deus que te procura para te achar para você, para te mostrar para você. É o Deus que quando acha diz: achei, agora eu vou fazer assim. E sabe quando ele te acha? Quando você não te esconde. Quando você pode se revelar para Ele. Deus que sai ao meu encontro. Aquela música que a gente cantou esses dias assim: o quão impressionante, infinito, ousado o amor de Deus. Essa música ela fala muito comigo, porque é realmente como eu vejo Deus. Deus é um pai que ainda está na porteira esperando seu filho, que sabe que a qualquer momento o filho vai voltar. Ele ainda chora por ver você se odiar. Você que se odeia. E pior, quando você odeia tudo que está perto de você. Parece que nada na sua vida dá certo. E querido, eu vou falar uma coisa. Eu sei que teologicamente eu posso até pagar um preço pelo que eu vou dizer. Mas Ele ainda te ama como realmente você é.
Agora te ama tanto que não vai deixar você como está. Quer você goste disso ou não, quer você aceite, amar. Deus não pode me amar um cara. Deus não tem amor, Ele é amor. Deus não pode ter amor porque a sua essência é amor. Querido, nós não podemos ser crentes com um sentimento de rejeição e de carência. Nós não vamos tocar uma geração, nós vamos encher uma igreja de gente almática, gente que precisa de cura e vai ficar 10 anos precisando de cura. Liderança não é lugar de gente carente. Não é um lugar de gente carente, um carente mendigando relacionamento para cuidar de outro carente. Eu preciso estar resolvido. Irmão, quando Deus me criou, Deus não estava carente. Deus era um Deus resolvido e por isso Ele criou. Porque se Ele me criou por causa de carência, então Ele não é Deus. Deus não cria por causa da carência, Deus cria porque Ele é um Deus resolvido. Amém? Amém, irmãos? Nós precisamos ser crentes resolvidos. Crentes resolvidos. O carente. E aí, por que você está falando isso, pastor? Porque eu era assim. A falta de pai, a falta de amor, a falta de afeto. E quando você tem essas carências, você mergulha em coisas, mergulha em imoralidades, mergulha em drogas, mergulha em prostituição. Eu estou falando coisas para você de mim, que eu era, que eu vivi. Só que hoje, irmãos, eu não sou um pregador doente. Eu sou um pregador curado. Para a glória de Jesus. Por isso que a palavra que sai desse altar e sai da minha boca, ela toca as pessoas pela internet. As pessoas caem na unção pela internet, porque eu não sou um pregador doente. Eu não vomito as minhas amarguras. As minhas amarguras eu vomito no Senhor. Eu vou para o meu joelho e choro até Ele me curar. Até eu voltar a amar de novo. Até eu voltar a perdoar de novo. Até eu voltar a estender a mão de novo. E nós estamos entrando num lugar que o Brasil vai precisar do seu choro. Mas não pela sua dor, mas pela dor dos outros. O Brasil vai precisar da sua mão estendida, não pela sua necessidade, mas pela necessidade do outro. Tem alguém me entendendo aqui? Olha aqui, ó, você vai ter que dar coisas que você não recebeu. Você vai ter que ser um José no Egito. Vocês fizeram mal para mim, mas Deus transformou em bênção. Ei, me trouxe na frente para guardar vocês com vida. Esse vai ser o seu sentimento. Amém. Você vai ser inofensivo. As pessoas não vão mais conseguir te ofender, te machucar, te ferir. Amém? Te frustrar. Por quê? Porque você vai estar resolvido no Senhor. Ele te achou e Ele te ama. Amém, querido? Você está entendendo isso? Eu estou pregando para um exército, não é para uma creche. Eu estou pregando para um exército de homens que Deus vai levantar nessa nação. Homens e mulheres resolvidos no espírito, na alma e no corpo. Homens e mulheres que não precisam lamber suas feridas, lamber suas carências, suas rejeições. Porque hoje você vai pregar na cruz esse negócio. Amém? Hoje você vai selar na cruz o escrito de dívida que era contra a tua vida. Foi rasgado, não. Ele foi riscado na cruz. Ah, meu Deus, eu estou pregando coisas para você que me curaram há anos, há meses. Aleluia. Uma pessoa que se sente rejeitada e carente, sabe que ela gosta de ser discipulador, porque é a forma de se relacionar com os outros, sempre por cima e nunca por baixo. Liderança não é um lugar de gente carente, irmãos. Não é lugar de pessoas que se sentem rejeitadas. Se você é um líder que se sente rejeitado, e seja em qualquer ambiente, eu não estou falando da igreja não, estou falando em qualquer ambiente. Se você é um líder que se sente rejeitado, para tudo e vai curar essa rejeição primeiro. Então a sua liderança será eficaz, será eficiente. O carente não pode ser o centro de tudo. Carência não é dom. O dom usado com base na carência é desastroso e perigoso. Um carente, quando ajuda você,
Uma pessoa rejeitada, um carente, quando ajuda você, ajuda para cobrar depois. Ajuda para ter algo para cobrar você depois. Quando um carente te ajuda para cobrar depois, porque a palavra dele chave é cobrança. A palavra de uma pessoa rejeitada, a palavra chave dela é sempre cobrança, sempre cobrança, sempre cobrança. A igreja do Senhor não vive nesse lugar. A igreja do Senhor é um altar de cura, e hoje o Senhor vai curar pessoas aqui. Amém, irmãos? Amém? Amém? O carente confunde honra e respeito com carência. A carência, irmão, ela ama liderar, porque ela acha na liderança uma forma de esconder sua dor. Nós não podemos mais esconder a nossa dor. Se a gente está com problema, a gente tem que se jogar no chão e dizer: cara, me ajuda, eu estou com problema. Carência não pode ser suprida, porque carência é uma doença. Ela tem que ser curada. Ah, vamos lá porque o irmão está carente. Não, não vai porque ele está carente. Deixa ele lidar com a carência. Carência tem que ser curada, tem que ser expulsa. Porque carência não é, ela não tem que ser suprida, porque ela é uma doença. É uma doença na alma que gera amargura, gera rejeição, gera divisão. A carência, ela precisa ser curada. Carência não é um sentimento. Amém? Todas as vezes que você faz algo, eu vou repetir, para se sentir alguém, é porque está carente e se sentindo rejeitado. Meu Deus. Pastor, mas eu não tenho direito de me decepcionar com a pessoa? Não. Como não? Não. Eu não tenho direito de me decepcionar com ninguém, porque se me decepcionei é porque dei à pessoa que me causou a decepção a glória que deveria ter dado para Jesus, que nunca me decepcionou. Por isso que quando o meu alvo é Jesus, eu não me decepciono com nada. Eu me entristeço, mas não me decepciono. Ó, e se pessoas estão te decepcionando, te frustrando, te ofendendo, vai ver, Deus está preparando você para algo muito maior do que o que você está vivendo e você não se deu conta disso. Vai ver quando as pessoas estão pisando no seu calo, atacando você, falando de você, criticando as suas atitudes. Aquela pessoa que você trabalha lá, toda semana você está lá no seu trabalho, só de olhar para ela você já fica ruim. Estou falando de você, peguei. Só de você, você está orando para ela sair do emprego, para Deus abrir outra porta. E Deus está dizendo: não, foi eu que botei você ela aí, botei ela aí para te atribular. Porque é a tribulação dela que está curando o seu coração. E você não se deu conta disso. As pessoas que você menos consegue transformar são as que mais transformam você. Pegou? Pegou? Ei, eu oro para uma liderança resolvida nessa nação. Seja em todas as áreas, onde tiver um líder, um homem com o coração cheio do Espírito, Deus vai fazer através daquele homem rios correrem em muitos lugares. Assim como havia no Éden quatro rios que corriam, que abasteciam o Éden, assim será na sua vida. Esses rios vão correr de você. Me dá só mais uns minutinhos. Amém? Eu não tenho direito de me decepcionar com ninguém, porque se me decepcionei, é porque dei essa pessoa que causou-me a decepção, a glória que eu deveria ter dado para Jesus, que nunca me decepcionou. Hoje Deus entra aqui nesse culto e diz assim para mim e para você: aonde você está? Aonde você está? Como você está? Ele quer te tirar desse esconderijo seguro que você se enfiou. Tirar essa maquiagem que está te enfeitando, mas está roubando a beleza da glória dele refletida em você. Paulo disse: nós não somos como Moisés. 2 Coríntios capítulo 3, versículo 6 em diante, Paulo diz: nós não somos como Moisés, que botava o véu no rosto
para que não resplandecesse aquilo que desvanecia. Moisés, quando descia do monte, o seu rosto brilhava, então o povo ficava com medo dele. Só que daqui a pouco o brilho saía. Aí Moisés botava um pano para o povo achar que ele ainda estava brilhando, porque Moisés percebeu que quando ele estava brilhando, o povo obedecia a ele, e quando ele estava mal, que não estava brilhando, estava na carne, o povo não obedecia a ele. Então ele botava o pano. E Paulo diz assim, olha que Paulo cara dura. Paulo em 2 Coríntios 3,6 ele diz assim: nós não somos como Moisés. Ele está falando do maior legislador da Bíblia. Ele está dizendo: nós não somos como Moisés, que tampava o seu rosto para não mostrar aquilo que desvanecia. Nós, com o rosto descobertos, manifestamos a glória de Deus de glória em glória. Hoje é dia de descobrir o rosto, tirar os enfeites e mostrar o rosto. Levanta sua mão comigo. Deixa eu ser profeta na sua vida hoje. Essas coisas têm me curado, irmãos, a cada dia. A cada dia. Assim diz o Senhor. Eu cheguei a escrever para não esquecer. Eu sou o Salvador. Eu ainda sou um Salvador de compaixão infinita. E eu vim aqui te salvar hoje. Eu ainda sou alguém de paciência ilimitada. Eu ainda sou alguém de um perdão inacreditável. Eu ainda sou alguém de um amor que não resiste aos seus erros. Olha aqui para mim, o amor de Deus não resiste aos seus erros. Para de registrar os seus erros, porque Deus não resiste. Olha aqui para mim. Fica com a mão levantada, deixa, pega esse ambiente para você. Esse ambiente é profético. O amor de Deus não resiste aos seus erros. E se Ele não resiste aos seus erros, não resiste também aos erros dos outros. Como o amor de Deus esquece e lança os seus erros no mar do esquecimento, lança os erros dos outros também no mar do esquecimento. Amém? E todo mundo que passou na sua vida, fez mal ou fez bem, todos eles contribuíram para o bem daqueles que amam a Deus e andam segundo o seu propósito. Se você está andando segundo o propósito de Deus, até a pessoa que te fez mal cooperou para o bem. Até a pessoa que te machucou cooperou para o bem. Te ofendeu, cooperou para o bem. Te agrediu, cooperou para o bem. Por quê? Porque se você ama Deus e você anda segundo o seu propósito, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e andam segundo o seu propósito. Deus te trouxe aqui hoje para te curar. Chega de rejeição na sua vida. Chega de carência. Você nunca mais vai mendigar amor. Você nunca mais vai ser um pedinte. Você nunca mais vai mendigar honra. Você vai dobrar o seu joelho e só vai sair uma palavra da sua boca: eu sei que o Senhor me ama. Eu sei que Ele me ama. Ainda que ninguém me ame, ainda que ninguém me aceite, ainda que ninguém me aplauda, eu sei que Ele me ama. E acabou. Tem alguém comigo aqui? Você está entendendo isso? Ei! Eu sou o Salvador de compaixão infinita, de paciência ilimitada, de um perdão inacreditável, de um amor que não resiste aos seus erros. Hoje Deus vai te livrar dessa mortalha de desempenho perfeccionista. Hoje o Senhor te liberta desse desempenho perfeccionista. Você que só sente seguro com Deus quando está funcionando para Ele, quando está servindo alguém ou sendo generoso com alguém, saia hoje dessa mortalha, desse desempenho. Você não vai tocar o coração de Deus pelo seu desempenho perfeccionista. Você vai tocar o coração de Deus quando você se lança no chão e se deixa amar. Você aceita. Olha aqui para mim, pastor, mas eu preciso de coragem. Precisa. Você precisa de coragem para aceitar ser aceito. Tem que ser corajoso para aceitar ser aceito.
no meio de uma vida, no meio de um mundo que só aplaude os desempenhos. No meio de um mundo que só aplaude os desempenhos, você precisa de coragem para aceitar ser aceito. Tem que ser corajoso para aceitar isso na sua vida. Tem que ser corajoso para se aceitar. Tem que ser muito corajoso. Por isso Deus te pega pela mão hoje e diz: se aceite. Olha aqui para mim. Se aceite, não se distraia. Olha aqui para mim. Se aceite. Se aceite. Diga para quem está do seu lado: se aceite. Se aceite. Se torne amante do seu amor, não professor do seu amor. Não tente ensinar um amor que você não conhece. Hoje vamos falar do amor de Deus. Você só pode falar daquilo que você provou. E você não conhece misericórdia até provar dela. Você não conhece o que é amor até o selo do amor dele. Já! Ah, meu Deus! Deixa de ser um professor de amor e seja um amante. Sabe como é que Deus te vê? Amado e valorizado. Para de tentar se distrair com as coisas e se lance hoje nos seus braços. Não tente deslumbrar pessoas, não tente tomar atenção para si. Veja-se como Deus se vê, te vê. E sabe como Ele te vê? Noiva minha, minha amada, em ti não há defeito. Eu te achei. Eu te achei. Eu te escolhi, o meu servo a quem escolhi, a quem ungi, a quem coloquei. Senhor, eu oro. Eu oro hoje, Senhor, para que a gente te veja claramente. Eu oro hoje, Senhor, para que a gente te ame intensamente. Eu oro hoje, Senhor, para que a gente te siga de perto. Para que a gente te carregue de perto. É isso que eu oro. Eu oro para que a glória de Deus venha sobre a sua vida e você se sinta amado. Você que está aqui hoje, você não veio aqui porque quis. O Senhor te trouxe aqui. Tem um livro que eu gosto muito, um livro que me ajudou muito, e eu gostaria de até indicar para você: O Impostor que Habita em Mim, de Brené Manning. Ele diz uma coisa nesse livro muito importante, eu até anotei aqui para falar para você. Ele diz assim: a sua alma dirá para você: jamais seja quem você é de fato, porque ninguém gosta de você como você é. Invente um novo eu, que todos admirem, mas que ninguém conheça. Não, não seja, seja quem você é. Deus vai tornar você admirável, sendo quem você é. O problema não é só esse, não é ser quem eu não sou. É os caminhos que eu pego para que isso aconteça. Esse falso eu, ele precisa ser coberto para que as pessoas não descubram quem realmente eu sou. E aí a gente perde esse brilho. Aí você se torna alguém educado, amoroso, servo, dedicado, estudioso. Mas na realidade ninguém conhece você. As pessoas te admiram, mas não te conhecem. Mas tem um que te conhece antes que a palavra saia da sua boca. E era com ele que você deveria estar conversando. As pessoas podem te julgar por uma atitude, podem te julgar por uma palavra, podem te julgar por um olhar, podem te julgar por um toque, podem te julgar por um momento. Mas o Deus que nós servimos não te julga. Ele diz: em ti não há defeito. E quando ele acha o defeito, ele não aponta, ele mostra você para você mesmo, para que você mesmo se livre desse defeito. Ah, esse é o Deus que nós servimos. Ah, eu estou tão apaixonado por Ele. Cada dia eu o amo mais. E cada dia eu quero mais Ele. Sim. E não adianta você ser uma pessoa que você não é. Por quê? Porque de tempo em tempo
você é perseguido de novo pelo pavor do abandono, pelo pavor da rejeição, pelo pavor da carência. E aí você tem a sensação de novo de não ter ninguém do seu lado. Então olha aqui para mim. Sua mente, e se isso está acontecendo, sua mente e seu coração se divorciaram. Como assim, pastor? Você proclama boas notícias do amor incondicional de Deus. Um amor que você ensina, que você carrega na mente, mas que você nunca sentiu no coração. Quando você cria um falso eu para ser admirável, para continuar sendo admirável, a sua mente e o seu coração se divorciam. Você tem convicção do amor, você até ensina sobre ele, mas você nunca provou no coração. Então, irmão, quem nunca provou no coração não vai entender o que eu estou dizendo. Esse amor tem que ser provado. O amor de Deus não pode ser só informado. Mas hoje o Senhor quer te trazer de volta para casa. Amém? Eu vou terminar aqui. Hoje você vai se esvaziar do cálice da dor e voltar para a casa do Pai. E quer saber de uma coisa? Ele nem vai perguntar o que aconteceu, mesmo que você insista em dizer. O filho pródigo chegou em casa tentando: pai, o pai não deixou nem ele falar. Eu quero orar por você que está carente, por você que se sente carente. O pavor do abandono, ele te persegue, e você se esconde atrás do serviço. Para de projetar para Deus o que você sente para consigo. Para de projetar para os outros as culpas que é você que está carregando. Quando Jesus chegou no pavilhão em Betesda, no quinto, naqueles cinco pavilhões, onde tinha um paralítico por 32, 38, né? Não lembro. Ele estava ali, aquele paralítico. Quando Jesus perguntou para ele: queres ser curado? Ele disse: ninguém me joga na água. Jesus não perguntou se você quer ir para a água. Ele perguntou: queres ser curado? Aí ele disse: quando eu vou, alguém sempre vai na minha frente. Ou seja, a culpa é sempre de alguém de eu estar nessa situação. A culpa não é de ninguém. A culpa é dos seus sentimentos, que não estão curados. Uau. Sabe o que eu estou pregando para você? A minha vida. Estou rasgando o meu coração para você hoje. Estou dizendo: esse cara era eu. Esse homem era eu. Frustrado, decepcionado, abandonado. Mas há muitos anos o Senhor entrou na minha vida e mudou o meu cativeiro. E de lá para cá eu entrei num processo de cura, e a cada dia Deus usa pessoas, usa algo ou usa alguém para me ferir ou para me abençoar, mas eu entendo que todos contribuem para o meu crescimento, porque eu sei que a jornada não terminou ainda, e amanhã eu quero estar bem melhor do que hoje, e amanhã eu não vou estar ofendido com quem me ofendeu hoje, e amanhã eu não vou estar triste com quem me entristeceu hoje, porque amanhã eu vou acordar e vou dobrar meu joelho e vou dizer: Deus, obrigado. O Senhor está melhorando o seu servo. O Senhor está me curando por dentro. E hoje eu posso ir em nações, eu posso ir estar diante de pessoas, eu posso entrar em qualquer ambiente e me sentir amado e me sentir bem. Porque todos, tudo compete. Escuta isso, anota isso. No serviço do amor, no serviço do amor, apenas soldados feridos podem se alistar. No serviço do amor. Diga para alguém que está do seu lado: ouse a viver como alguém perdoado. Ouse a viver como alguém amado. Diga: seja gentil com você. Diga assim: quando você é gentil com você, você é gentil com os outros. Diga: seja gentil com você e
você vai ser gentil com os outros. Amém? E eu quero terminar com essa frase de Hudson Taylor: meça a sua vida pelas perdas e não pelos ganhos. Não pelo vinho consumido, mas pelo vinho oferecido. Pois a força do amor se põe em sacrifício do amor. E o que mais sofre é o que mais tem para dar. Quem mais sofre é quem mais tem para dar. Eu quero orar por você hoje, que está nesse lugar de dor, de carência. E aí você vai precisar de coragem para sair da sua cadeira, na frente de todos, pastor, e procurar um lugar nesse altar e dobrar de seu joelho e dizer: Deus, eu não quero mais andar nesse lugar de medo, de insegurança e de carência. Que Deus te dê hoje sabedoria para lidar com isso, porque eu sei que é terrível. Eu já vivi nesse lugar, eu não estou mais nele por anos. De vez em quando a tristeza bate na porta, mas eu não a convido para entrar. De vez em quando a decepção bate na porta, mas eu não vou convidar ela para entrar. De vez em quando o medo bate na porta, mas eu não convido ele para entrar. Isso, procure, aperte um pouco, porque tem muita gente que precisa estar aqui na frente. E eu peço agora a ajuda dos pastores, das pastoras. Tem muita gente que vai vir aqui na frente hoje. Deus, eu queria pedir que as pastoras ajudassem na oração.
orasse por essas mulheres. Eu queria pedir que os pastores ou os irmãos, você não precisa ser pastor para orar por alguém. Se você está bem, se você está bem resolvido na vida, vem aqui, põe a mão numa pessoa e profetiza sobre ela, declara sobre ela. Por favor, eu estou pedindo. Põe a mão numa pessoa aqui e diga: Pai, ajude ela. São seus irmãos. A Bíblia diz: vós que sois fortes, tende paciência com os mais fracos. Tende paciência. Meu Deus, que noite, irmãos. Sobre esses irmãos, declaramos um tempo novo. Oh, me deixa as 99 só encontrar. Não posso comprá-lo nem merecê-lo, mesmo assim. Alegra seu coração. Sim, Senhor. Oramos um tempo novo. Oramos por um tempo novo nesta casa, Senhor. Eu oro por um tempo novo nesse ministério. Eu vejo águas paradas em você. Eu vejo que tem águas paradas aqui, que elas precisam se movimentar. Sabe quando nós somos curados? Enquanto servimos e curamos os outros. Sim, Deus te separou. Separou você de casa, de família, de parentes, de amigos, para tratar, cuidar da sua casa, para tratar das suas emoções e depois te levar para um lugar alto, onde Deus pode correr através de você na vida das pessoas, como água, como um rio de água viva. Eu declaro, mulher, sobre a tua vida. Você não está aqui por acaso, você está aqui por um propósito. Deus trouxe você para um propósito. Pega isso. Você é uma pastora. Você foi chamada para cuidar de pessoas. Eu vejo mulheres na sua frente. Eu vejo muitas mulheres diante de você, sentada na sua mesa e chorando e pedindo ajuda nos seus casamentos, nos seus lares. E você dizendo: como, Deus, que eu posso ajudar? Eu preciso ser curada de ajuda. Não, eu te trouxe para te curar. A tua solitude, a tua solidão é o meu laboratório, diz o Senhor. É o meu laboratório. Receba essa palavra e viva. Receba essa palavra e viva. Sim. Posso curá-lo nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito ousado amor de Deus. Comprá-lo nem merecê-lo,
mesmo assim se entregou. Eu queria que a Graziella orasse com a gente. Graziella é uma profeta que eu respeito muito, que fala muito ao meu coração, que tem um encargo profético muito violento e tem autoridade para lidar com a rejeição e com a carência. Eu queria que ela liberasse essa oração sobre nós, amém? E cortasse alguns cordões aqui no mundo do espírito e das trevas, porque o diabo, ele se alimenta da nossa carência e da nossa rejeição, e ele trabalha sempre em cima disso. Amém, queridos? Pai, nos apresentamos completamente cobertos pelo sangue de Jesus, pelo poder da palavra liberada, porque a palavra vai fazer tudo, absolutamente tudo, o que ela falou que iria fazer. Mas nós, como ministros da tua palavra, vamos agora diante do trono. Nossas emoções já foram ministradas, nossa alma já foi ministrada, nosso espírito já foi ministrado. Mas nós entramos agora diante do trono com uma autoridade espiritual para desfazer as obras do diabo. Pai, todo ataque, todo ataque, desde a crianças, adolescentes, nossa juventude, ainda nosso adultez, de espíritos de abandono, de rejeição, tudo foram trabalhos, armadilhas do inimigo. Nos apresentamos agora delante do trono do Senhor e nos decretamos como profetas do Senhor. Todas as obras do inimigo nessa área agora são desfeitas em nome de Jesus. Pai, nós notificamos e enjuiciamos esses poderes nesta noite diante do trono. Tua palavra fala, eles já foram envergonhados publicamente na cruz do Calvário. Hoje tomamos posse dessa bênção, hoje tomamos posse dessa provisão na cruz do Calvário. Nós declaramos, alma minha, alaba Yahweh, e não esquece nenhum de seus benefícios. Eu já fui curado, eu já fui liberado. Nós decretamos agora, todo espírito de rejeição sai fora em nome de Jesus. Abandono, baixa autoestima, sai. Ele está tratando com nossas emoções, mas o que é espírito, nós temos autoridade para ligar na terra o que está sendo ligado nos céus, e para estabelecer o que já foi feito nos céus aqui na terra. Ora comigo. Hoje eu me libero e renuncio a todo espírito imundo que fala na minha mente, que fala nas minhas emoções. E eu fecho meus ouvidos para só ouvir a palavra do Senhor, a voz do Senhor. Eu vejo como muitas coisas estão sendo ligadas no reino do Espírito, e vai te liberar para entender a palavra que foi soltada, porque isso estava cegando teu entendimento. Mas agora, você precisa pegar sua libertação. Você precisa entender agora, em nome de Jesus. Pai, em teu nome entramos também naqueles lugares baixos onde algumas pessoas ficaram por muitos anos cativeiros, e nós, com tua autoridade apostólica e profética, entramos nos lugares cativeiros, e em teu nome, pela fé, eu começo a abrir as portas agora. Eu peço a abrir as portas agora. Cativeiros de solidão, cativeiros de frustração, cativeiros de fracasso,
cativeiros sejam abertos agora, em nome de Jesus, em nome de Yeshua, em nome de Yeshua, em nome de Jesus. As portas estão se abrindo, as cárceres se estão abrindo agora, em nome de Jesus. Alma fragmentada, almas fragmentadas, começa a sair daquele lugar, começa a sair daquele lugar, começa a sair daquele lugar agora, em nome de Jesus. Eu te chamo pelo teu nome, eu te chamo pelo teu nome. Sai fora, sai fora, sai fora. Não é o lugar que tem para ti, não é o lugar que está preparado para a tua vida. Sai fora, sai fora, sai fora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Tem porta que estão se abrindo agora, agora, agora. Oh, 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 sai fora, fora, fora desse lugar. Sai fora, fora. Oh, trama. Oh, agora, agora. Eu vejo pessoas que ficaram em cárceres espirituais desde muito pequenas. E isso de ciclo em ciclo, como o apóstolo pregava, vai se repetindo. Corto todo ciclo em nome de Jesus repetitivo. Mentes estão pensando, já saí muitas vezes, mas depois volta, nunca mais vai voltar para trás. Se corta o ciclo hoje, ciclos geracionais, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Sai, sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. É dia de liberdade, é dia de libertação, é dia de cura, é dia de poder. O amor de Deus, o amor de Deus cobre multidão, cobre, cobre, cobre. O ambiente profético está carregado do amor de Deus. Está carregado o ambiente profético. Eu vejo um manto de cura aqui. Algum pastor aqui, por favor. O Espírito Santo está te tocando. Está te tocando, está te liberando de lugares de cativeiro vários. Sai fora, sai fora. Este é teu dia. O pastor falou, hoje é o dia para liberar a vida de pessoas. Eu vou te liberar. Agora, sai fora em nome de Jesus. Oh. Todo espírito de resistência que não deixa agora, sai fora. Em nome de Jesus, amarro, ligo tudo o que não te permite receber tua bênção, tua libertação. Oh, juro, bacalho. Hoje, hoje, hoje é teu dia. Hoje, hoje, hoje. Não vai lidar mais. Acabou. Se fechou o ciclo. Tem um manto da cura do Senhor. Não se desligue da palavra hoje. Deixa Ele seguir trabalhando de noite na tua vida. Deixa nos próximos dias o Senhor seguir trabalhando na tua vida. A palavra te cura. Água de vida. A palavra, a palavra, a palavra está te liberando agora. Ela vem como rio sobre a tua vida. Livres, livres, livres.
Aleluia. A palavra está te liberando. Em nome de Jesus. Jesus, em nome de Jesus, adora. Oh. Aleluia. Abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor somente levante seu rosto e te dê a paz. Amém. Dê um aplauso ao Senhor bem forte. Glória a Jesus. Coisa linda.